bem-vindos para mais um episódio aqui do nossa Master Liga com Brasileiros. É isso aí, hoje é um episódio italiano, manja. Vamos a enfrentar o time de Milan e depois la plantela de la Roma. Então aprecie como um macarrone enquanto assistem a este vídeo. Ulala! Ma que secretária, é isso mesmo. Vamos lá, pessoal, vamos começar aqui mais um episódio da nossa Master Liga e direto com a partida contra o Milan, pessoal. O Milan que tá muito bem aí no campeonato, está aí em quinto colocado, se eu não me engano, agora aqui neste momento. E vai enfrentar com o timaço dos caras, né? Dida, Dario, Simic, Nesta, Cafu, Kerrea, Gilberto, não sei quem é esse cara, Pirlo, Seedorf, Ambrosini, Kaká, Ricardo Oliveira e Dilardino. Que timaço, que timaço. E o nosso time vai ter sérias mudanças, como vocês puderam ver ali, porque tem uma galera muito cansada, tá? Então eu vou ali com o Rogério Pênis no gol, vocês estão acostumados, ele tá agarrando muito. A zaga vai ser Davi Luiz no lugar do Thiago Silva, o Alex vai continuar, Paulo César vai entrar ali como nosso lateral direito, o Marcelo vai entrar como lateral esquerdo, o Wendel continua ali de volante, depois temos o Mineiro que vai entrar no lugar do Zé Roberto, que tá podrão, e o Gilberto que vai entrar no lugar do Anderson, que assim, o Anderson já voltou de lesão, tá? Mas ele tá, vamos até mostrar pra vocês aqui, ó, ele tá vendo que a setinha dele tá com um contorno e ela tá cinza? Ele tá bom, mas quando ela tá assim, quer dizer que ele tá voltando de lesão, quer dizer que ele não tá bom o suficiente ainda, né? Mais uma coisa e um detalhe sensacional desse PES 6 aqui, né, galera? Que esse jogo, cara, é muito bem pensado, é sensacional, tá? Então, fora isso, a gente tem também ali o Lincoln no meio ali, no lugar do Juninho Paulista, que também tá podre. E no ataque a gente vai ter Rafael Sóbis e Ronaldo. Vou até mudar aqui o Rafael Sóbis, que eu esqueci de fazer isso. Vamos botar ele mais pra trás aqui e vamos botar ele de segundo atacante, né? E também vamos tirar a abraçadeira de capitão dele, né? Cadê aqui o capitão? O capitão, quando sai, o nosso querido Fernandão, é o Rogério Pênis. Então, é isso aí. Esse é o nosso elenco. Vamos lá e vamos pra cima. Vamos tentar vencer o Milan. A formação quase igual, hein? Eu conheci umas moças que tinham um Bilal aí que eles estão gritando na torcida, né? Será que é delas que eles estão falando? Não sei, Ronaldo, não sei, mas tanto faz, não tem problema. Cada um gosta do que gosta. Não se envergonha disso não, cara. Isso aí acontece. Não tem problema nenhum disso aí, mas vambora. É isso aí, tá rolando a bola e é isso aí, vocês viram, é confronto direto, né? Eu falei que tava em quinto, mas não tá em sexto, né? Tá um pouquinho atrás, a mais do que eu pensava, mas assim, tá um ponto de diferença, então a gente não pode perder, mano. Porque perder aqui, eles vão passar a gente, né? Certeza absoluta. Então, jogo de 6 pontos, vão pra cima, não podemos perder esse Milan. Vai ser difícil porque é um timaço e a gente tá com o time reserva, mas o meu time vai dar conta, como vocês estão vendo, eu não acredito. Meu Deus! Meu Deus! Valeu, Gilarmito! Você era um mito no Botafogo e continua sendo um mito aqui na nossa Master Liga, porque errar esse gol é só coisa de mito, né? Ó, galera, e olha que da hora, tá vendo? Ó, um detalhe legal. Vocês estão vendo lá a placa de publicidade lá em cima, tá? Tudo bem que isso aqui é do PET, tá, galera? Não é mérito do PES 6, não, tá? É do PET. Mas tá vendo lá em cima que tá aquela placa lá? Que marca que é aquela lá que vocês estão vendo? Vocês não conhecem o nome, tá escrito Algida lá, mas a marca vocês conhecem, né? A logo ali, vocês conhecem. Que bom, a maior sensação do verão. Então, e tá assim porque é assim que é que bom. É que bom, eu acho que é que bom, né? Agora nem eu lembro qual que é, mas acho que é que bom mesmo. É assim que eles são conhecidos lá na Itália, né? É Algida, eu não sei como é que fala, não sei qual é o sotaque. Algida! Mas é assim que tá, é legal, né? É um detalhe, de novo, eu acho que é do PET, eu acho que não é do jogo original, não lembro de ter essa publicidade no PES 6 original. O San Siro até tem, mas e da hora, né? Dá uma imersão a mais, assim, né? Acho bem divertido esse tipo de coisa. Como as outras propagandas estão passando ali, né? Da Gazeta do Esporte, que é também um jornal lá da Itália, pá. Do áudio, pá. Que são as propagandas, certo, que passava nessa época aqui que o jogo foi feito, pensado, né? Lá no San Siro, lá, né? Bem legal. Só lembrou porque era de sorvete, né, gordinho? Calma, o Wendel aqui no meio. Boa bola ali pro Ronaldo. Que tapa pro Sóbis. Que tapa esse aqui pro Ronaldo. Vai, Ronaldo, é só tirar do Dida! Brasil! Brasil! E a lei do ex está em vigor. A gente comprou o Ronaldo aqui do Milan mesmo, pessoal. E tá lá, o Ronaldo já foi meter caixa. Primeiro chute dele. Primeiro gol, o Dida também, né, deu uma vacilada ali, mas foi uma finalização de mestre, de craque. E tá aí, abrimos o placar, vambora. Vamos lá, minutos finais aqui do primeiro tempo. Vamos chegando junto, boa, Wendel, chegou bem demais. Deixa lá, Marcelo, tira daí o Cafu. Isso, Marcelo, boa! Não era o Marcelo não, era o Gilberto, agora que eu vi. E tá lá, sensacional, conseguiu aí roubar a bola no finalzinho. A gente não tomou mais nenhum ataque. E tá aí, chegamos ao final do primeiro tempo, ganhando de 1 a 0 com 60% de posse de bola, isso é muito importante, mas a gente precisa chutar mais, o número de chutes tá igual, a gente chutou uma vez no gol, né, que foi o gol do Ronaldo, os outros vezes a gente não conseguiu acertar o gol, mas eles também não, então vamos continuar assim, né, no segundo, daqui a pouco a gente vai substituir alguém, o Ronaldo tá cansadaço já, tem uma galera mais cansada, mas a gente continuar assim, fazer mais um golzinho eu acho que é importante, a gente consegue manter essa vitória e abrir mais pontos aí do Milan. Ah não, ah não, ah não, Rogério Ceni, meu Deus, que goleiro, cara, tá salvando de uma, caraca, os caras bateram cabeça ali, o Marcelo com o Paulo César, ai, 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 mal o Rogério Ceni salvou de um jeito, meu Deus do céu. Mas ainda aqui, boa, Paulo César, que bola é essa aqui pro Ronaldo, dá no gol, Ronaldo! Brasil! Brasil! E a lei do ex é implacável, galera, não tem dois chutes, dois gols do Ronaldo, fenômeno, meu Deus do céu. Ele vai ter que sair aplaudido, galera. Eu vou pegar aqui, ó, eu vou fazer isso aqui. Geralmente eu substituo todo mundo junto, né? Eu vou tirar só o Ronaldo, tá? Vou botar aqui, quem que eu vou colocar no lugar dele? Vou botar o Amoroso. O Amoroso também já jogou no Milan. Então vamos botar aqui, eu vou tirar só ele, tá? Pra ele sair aplaudido. Ele sair aplaudido que ele merece. Também Denilson com ela. Dá um tapa ali pro Amoroso. Abriu embaixo, segurou bem Amoroso. Ó, Amoroso. Roubou a bola aqui do Seedorf. Vamos lá, Amoroso. Vem pra dentro da área. Faz a graça. Tocou bem ali pro Sóbis. Boa, Sóbis. Que bola é essa pro Denilson pra fazer mais um. Dida! Rapaz, nessa o Dida foi monstro, hein? Que defesa, mas vamos lá. Escanteio aqui, não deu certo. Wendel domina. Ai, meu Deus, o Kaká veio comendo ele. Aí não tem problema, não tem problema que vai acabar. Juiz, pode acabar que já era. Carrinho sensacional aqui do Lima. É isso aí, vitória, 2 a 0, 2 de Ronaldo, é a lei do ex. Uhul! Mas vamos lá, agora a gente vai aqui pra partida contra a Roma, válida aqui pela Liga, né, pela nossa Liga. E é isso aí, o nosso time tá tranquilaço pra ser titular, então eu acho que vale a pena a gente jogar com ele titular, né, tá todo mundo muito bem. Todo mundo descansou, acho que passou aquela semana que a gente fica sem jogo, sabe? Como tinha jogo de Copa, a gente não jogou, então todo mundo descansou. Eu vou com o time titular, né? Não tem porquê eu não jogar com o time titular. Então vamos embora enfrentar aí a Roma do Júlio Sérgio, Maxes, Kivu, Panucci, Martinez, De Rossi, Modesto, Mancini, Williamson, Totti e Tavan. É isso aí, rola a bola pra partida contra a Roma. Vamos lá, time titular, Anderson de volta, todo o resto de volta. É isso aí, vambora, vamos tentar ganhar aqui. Já que a gente ganhou do Milan, vamos tentar ganhar da Roma também, né? Porque, né, é hierarquia. Rapaz, esse Williamson aqui joga muito, hein? Tá jogando bem demais aqui contra a gente. Fecha ali o De Rossi. Vambora, Anderson já ganha aqui. Já abre lá pro Fernandão. Toca lá em cima pro Ronaldo. Que dominada do Ronaldo. Vai, Ronaldo. Vai, Ronaldo. Vamos, Ronaldo. Vamos, Ronaldo. Vamos lá. Vai tirar do goleiro. Só bater no gol. Só bater no gol. Só bater no gol. Brasil! marca mais um. Ele tá, meu Deus do céu, galera. É, rapaziada, dá não, mano. O homem tá se acostumando com o time e tá cada vez jogando melhor, cara. É isso aí. Passe de quem também, né? Passe do Fernandão e olha o Juninho. Vai mandar pro Ronaldo. Vamos, Ronaldo. Vamos, Ronaldo. Vai ganhar do Mancini aqui. Já ganhou do Mancini aqui. Olha lá o que eu tô falando do monstro. Olha o que eu tô falando do monstro. Olha o que eu tô falando do monstro. Meu Deus do céu. Mais uma vez o Ronaldo que tá com ela. Puxa bem demais. Que tapa que ele deu ali pro Maxwell. Vamos lá, Maxwell. Puta, o Fernandão não entrou na área, galera. Aí foi complicado. Bom, Anderson da girada. Aparece alguém pro Anderson aqui. Bom, Juninho. Apareceu bem. Boa, boa. Toca lá dentro. O Ronaldo vai girar. Toca ali. Pra ele bater. Zé Roberto. Brasil! Isso aí tá... Ixi. Tá on fire nosso time, hein? Tá pegando fogo, bicho! Boa, Fernandão. Roubou bem aqui do Williamson. Ó o Ronaldo. Segurando bem. Bom tapa ali pro Juninho. Vamos lá, minutos finais aqui do primeiro tempo. Vamos, Zé Roberto. Se a gente faz o 3 agora, a gente mata o jogo, hein? Boa, Zé Roberto. Vem com ela. Ó o tapa que ele vai. Tá, e tapa foi ruim. Tapa foi ruim. E o juiz pode acabar já, juiz. Pode acabar, eu sei que você quer acabar. Vai, pra acabar o primeiro tempo. Pra gente poder ir pro vestiário. Não, você quer mais jogo? Ele quer mais jogo. Ele quer mais jogo. Ele tá indo pra cima, ela vem travando. Meu Deus, não, não, não. Só segura. Isso aí, deixa ele lá. Ele vai tentar cruzar. O Alex vai tirar. Meu Deus do céu. Ufa, achei que esse cara ia acabar nunca o jogo, meu. É, eu também achei isso aí, mas tá lá. Valendo, tá valendo. 2 a 0. Vamos lá, tamo tranquilo. É isso aí. É, e vamos continuar assim, o time titular tá deitando. A Roma, depois do segundo gol, deu uma apertada na gente. E então, vamos tentar, é o que eu falei, se a gente fizer mais um, eu acho que aí eles vão abrir as pernas, porque eles vão ter que vir pra cima moendo. Agora eles estão ainda um pouquinho fechados, a gente não tá conseguindo tanto espaço, mas é, se a gente conseguir... Tchau, tchau. Vamos lá, bora, nossa, quem é o Juninho? Opa! Ai, ai, minha canela. Ai, minha canela, ai. Ai, ai, que merda, hein? Que merda, vamos ter que trocar aqui. Juninho Paulista, puta, machucou. Que saco, vai entrar o Lincoln ali. Entra lá, Lincoln. O Lincoln entrou bem na outra partida, jogou bem pra caramba. Vai ter que entrar, mas é uma merda, que machucaram o Juninho Paulista. Tava jogando muito, cara, tava jogando muito. É um dos nossos melhores jogadores. Então, vambora que dá. E vamos bater essa falta aqui com o Rogério Pênis. Vamos lá, Rogério Pênis. Eu confio em você. Vamos lá, vai bater e vai fazer o gol? Não foi dessa vez. Boa parte do Brasil amanheceu um pouco mais triste. Tá bom, deu escanteio pra nós, vambora. Agora é o Zé Roberto. Vamos lá, Ronaldo. Vamos lá, Ronaldo! Brasil! Brasil! O Ronaldo está abençoado no vídeo de hoje. 4 gols em 2 partidas, o cara, eita, o cara é o cara, mano, cê é louco, e ainda quem deu assistência do gol do Zé Roberto foi o Ronaldo, né? Meu amigo, o bagulho está tenso, hoje Ronaldo acordou inspirado. Mas olha lá, lá vem os caras, o Rogério Pênis tira daí, vamos, boa, que isso, vamos! Apertou, toca lá pro Fernandão. E o Fernandão, ai, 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 tentou tirar, não deu, fecharam ele. Vamos lá, vambora, que tá tranquilo, já estamos aqui nos acréscimos. Só segurar a bola. Olha lá o Thiago Silva, vai meter a bola lá embaixo, ó. Vamos meter a bola lá embaixo, a gente vai perder a bola, mas a gente vai ganhar o jogo, quer ver? Pode acabar, juiz, 3 a 0, isso, acaba. 3 a 0, 2 do Ronaldo, 1 do Zé Roberto, assistência do Ronaldo. Olha, facílimo hoje, hein? E comemos... uma pasta deliciosa italiana. Avafanculo. É, pessoal, infelizmente o Juninho Paulista vai ficar fora uma semana, pelo menos só foi uma lesão leve aí dele. Show de bola, a próxima partida ele vai perder e provavelmente a outra também, né? Porque é a mesma coisa que aquela do Anderson aí, mas tá show, tá bom? Uma semana tá ótimo. É, e vamos dar uma olhada aqui, ó, que a gente tem o ranking aqui. Continua a mesma coisa, a gente continua em quarto, mas a gente abriu, ó... 7 pontos do Milan, que é o 6º colocado. 7 pontos é muita coisa. A gente abriu 3 do Arsenal. O Arsenal tava empatado com a gente, tá na pontuação, tava 47-47. A gente conseguiu vencer, o Arsenal perdeu. E a gente abriu uma vantagem aí boa pro Arsenal de uma partida, né, cara? Muito bom isso. E a gente tá 4 pontinhos só atrás da Inter, tá? Lá embaixo, vamos ver como é que estão as coisas aqui. Valência, Lyon, Roma, Bayern de Munique, Porto, Juventus, Liverpool e Manchester City, hein? Liverpool e Manchester City, os lanterninhas, galera. É um futebol inglês, né, galera? Eu vou falar pra vocês, esse é o futebol inglês que vocês, apesar de, né, aí eu olho pra lá em cima, United e Chelsea são os dois que estão na frente e bastante na frente. Mas então, eu tenho uma coisa pra mostrar pra vocês que está aqui na tela. É isso aí, pessoal. O Ronaldo passou e é o artilheiro do campeonato até agora, empatado com o Henry e com o Rooney. Todos os três têm 19 gols e ele passou o Fernandão, cara. O Fernandão tava bem na frente do Ronaldo, com uns 4 gols na frente. E o Ronaldo, nessas últimas partidas, ele fez 2 gols em cada partida e ele ainda fez mais gol no vídeo passado também, né, galera? E o Fernandão deu algumas partidas aí sem fazer gol. Então, mano, o Ronaldo passou por 3 gols. E caraca, velho. Isso é pra mostrar o quão foda. Eu falei pra vocês que o Ronaldo era foda. Vocês ficam falando, o Fernandão é muito foda, é ídolo, é o capitão do nosso time. Não tem o que falar, tá, galera? Mas assim, a contratação do Ronaldo foi um diferencial e tá se mostrando aqui, né, mano? O maluco é foda sim, velho. E é isso aí. E agora é a gente tentar ser artilheiro com o Ronaldo ali, né? Já que ele passou o Henry e também o White Pelé, pessoal. O próximo do nosso elenco que tem é nenhum, que só os dois fazem gol. É só o Fernandão e o Ronaldo aí que faz gol. Nas assistências, Rafael Sóbis, ele tá com 5, que é o primeiro do nosso elenco, né? Mas quem tem primeiro é o Kaká com 8, depois Lampard com 6 e Giggs também com 6. E o Rafael Sóbis tá empatado com 250 pessoas. Aqui não vou ficar lendo o nome de todo mundo, né, pessoal? Mas então... É isso aí. O bagulho tá tenso. A próxima partida é contra o Porto e depois contra o United. E aí, falta quantas partidas? Faltam 3 partidinhas, galera. 3 partidinhas pra acabar a temporada, galera. É isso aí. Então, estamos perto do fim aqui dessa temporada do Brazilians na Master League. Ai, meu Deus, que empolgante, o Ronaldo, realmente, hein? Que careca linda, hein, galera? Será que ele ficou empolgado assim no vídeo de hoje porque falou de Bilal? Não sei, talvez não, né? Mas é isso aí, muito obrigado a vocês que assistiram, deixem de joinha aí, né, pessoal? E é isso aí, tá? Um abraço pra vocês, se inscreva no canal, assistam os vídeos, tchau!